Suspeitu ho inisial AEM nebe bemak servis investigasi kriminal nasional deteng ne ida husi kompanya Global Net Universal Limitada tamadiskonfia involve involvi kaju fornesimentu internet ilegal. e o processo investigação parte do Serviço Investigação Criminal Nacional desconfia o a EMI, o autor importante de BHT na informação barra com o processo de, de ligação internet ilegal. Né? A foi detém ne equipa do Serviço de Criminal Nacional MOS, a laukera sua visita GlobalNet, o Itaca Data Center, GlobalNet, né, ¿no? que centraliza e andar todo o Timor Plaza de Lili e a procés de identificação data center da Global Net Nian, que é durante a fornecer rede de internet ba instituição do governo, no halo de identificação do sistema de controle do fornecimento rede de internet, o Serviço de Criminal Nacional identifica a companhia refere usa satélite Eurostar Internacional Nian, que não resiste a identidade do Timor-Leste no Laíja Internacional

wesat botrua nebe monta iha area pantai kelapa ho ditau vita polis lain no visitamos data center inklui ekipamento wesat ruan nebe monta iha mandarin nian suspeitu sira nebe polisia kaptura flagrante delitu ne ho inisial MIGG, jota sis esi kapa husi kompanya eri rua no suspeitu aemi husi kompanya global net iha hudilaran dili napoleon xavier GMN